Horizonte, Belo Horizonte. Grande prazer estar aqui hoje gravando o nosso primeiro DVD depois de 26 anos de carreira. Eu gostaria de, nesse momento, convidar ao palco aqui para gravar essa primeira música com a gente, Marcos Viana. Thank you.
Marcos Viana. Pois é, gente, é um enorme prazer. Vocês não sabem o quanto é legal a gente estar aqui na nossa casa, na nossa terra, fazendo esse DVD. É muito importante pra gente. Isso é uma coisa que a gente está esperando tem um bocado de tempo e espero que vocês gostem bastante. A gente vai começar cantando uma canção que é uma parceria minha com o grande amigo Lô Borges, chamada Sonhando.